chegamos aqui no Maria Tereza para mostrar o serviço de manutenção de estrada, um dos serviços realizados pelo DIMP. Onde a gente faz a escarificação do trecho, lançamento de material, o gradeamento e, por último, a compactação do solo, para ficar firme, facilitando o escoamento da produção dos produtores. Esse serviço é importante para o transporte das frutas dos produtores e tráfego dos veículos em si.